Bem-vindos ao canal Rapidicas, sou Ederson William e no vídeo de hoje você vai conferir mais uma super dica sobre o micro-ondas Electrolux. A dica é sobre como você desativar o som. Tem pessoas que acham chato esse som do clique, ó. Quando você clica nele aqui e coloca essas opções aqui, está configurando o horário, está configurando o tempo aqui para você colocar aqui algo para esquentar, mas tem pessoas que não gostam desse som aqui, você pode desativar. Para desativar é super simples, você vai notar que ele tem aqui números e nesses números tem alguns desenhos. Dentre esses desenhos tem um deles que ele é responsável aqui pelo som. No caso desse modelo aqui, com esse painel, é essa opção aqui no número 0. E quando eu clicar e segurar, olha o que vai acontecer. Ó. Cliquei e segurei e durante alguns segundos ele fez um barulhinho já dizendo que a função foi ativada. E agora o que eu vou fazer? Ó, apertar. Ó. Estou apertando normalmente aqui e ele não está fazendo mais esse som. Não está fazendo o som lá. Eu apertei para ligar, ele faz o som dele normal, mas aqui na parte numérica não faz mais nenhum som, ó. Já não está mais fazendo som. Se eu clicar aqui e for fazendo aqui nada de som, ele vai até a opção que eu volto do 0 e coloco o som de novo. Se no seu caso ele não estava fazendo som, se não for uma questão aí de problema nele mesmo, nas peças, pode ser que seja apenas no painel, você vem no número 0 ou no que estiver aí um item de som aqui no seu, clica e segura durante alguns segundos até ele fazer um barulho e aí vai voltar, ó. Todos os sons vão voltar normalmente. Bom pessoal, a dica do vídeo de hoje era essa. Se você gostou, deixe um like no vídeo, compartilhe com seus amigos e até a próxima!